Júnior JR Produções e Stetson apresentam 11º Campeonato de Som de Presidente Prudente. Dia 26 de setembro, pela primeira vez no Estádio Prudentão. Presença de carros turbinados, antigos, rebaixados e muito som automotivo. E ainda show de wheeling, racha de som e muito mais. 11º Campeonato de Som de Presidente Prudente. Dia 26 de setembro. Pela primeira vez no Estádio Prudentão. Você não pode ficar de fora. Anote em sua agenda. Dia 26 de setembro. Nas mixagens deste sucesso, DJ Frank Absoluto. Já está confirmado.